Cumprimento a igreja com a paz do Senhor. Amém. Eu quero, nesse momento, externar aqui a minha gratidão a Deus por Ele ter me proporcionado esta rica oportunidade de estar com vocês pela segunda vez no Ebozec. Agradeço o presbítero, irmão, o pastor, irmão Osni, sua esposa, a todos os demais pastores, né, obreiros da casa do Senhor. Eu louvo a Deus por essa oportunidade. Nós vamos trabalhar lá embaixo com as crianças. E eu quero rapidamente aqui só meditar num versículo que eu gosto muito de trabalhar com os professores, com o pai, que está lá em João, capítulo 21, versículo 15. É muito conhecido da igreja. Você não precisa abrir, tá? Porque vai ser muito rápido mesmo. É aquela palavra que nós conhecemos muito bem, que a igreja do Senhor conhece, aquele particular que o Senhor Jesus teve com Pedro. Quando Jesus chega para Pedro e pergunta para Pedro: Pedro, tu me amas? E Pedro responde ao Senhor: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. E Pedro pergunta por uma segunda vez. Jesus pergunta a Pedro pela segunda vez: Pedro, tu me amas? E Pedro responde: sim, Senhor, tu bem sabes que eu te amo. E a palavra do Senhor fala que quando Pedro respondeu pela primeira vez ao Senhor Jesus que o amava de todo o seu coração, Jesus fala para Pedro assim: Pedro, se tu me amas, apascenta os meus cordeiros. E pela segunda vez a palavra do Senhor fala da seguinte forma: Pedro, se tu me amas, apascenta as minhas ovelhas. Existe uma prioridade aqui que o Senhor estabeleceu. Quantos que estão aqui nesta noite que creem que o Deus que nós servimos é um Deus de ordem? Quantos creem? Levantem as suas mãos. Deus estabeleceu uma prioridade, uma ordem. Pedro, se tu me amas, apascenta os meus cordeiros. E se você for no dicionário Aurélio procurar, qual é o significado de cordeiro, pastor? É filhote de ovelha. Então Jesus diz para Pedro: Pedro, paz do Senhor, pastor, se tu me amas, apascenta os filhotes das ovelhas primeiro. Depois tu apascenta as ovelhas, Pedro. Depois, Pedro, existe uma necessidade que é latente. Existe uma necessidade que é para hoje, é para agora. Cuidar dos filhotes das ovelhas. Porque estão sendo devorados. Vocês sabem muito bem, vocês têm acompanhado na mídia o que tem acontecido com nossas crianças. Vocês têm acompanhado, irmãos. E quando eu olho para aquela parábola da dracma perdida, eu consigo ver a igreja do Senhor como aquela casa onde aquela mulher procurou aquela dracma. E a Bíblia diz que ela procurou, que ela vasculhou, que ela levantou móveis, eu não sei o que ela fez direito, mas ela procurou até encontrar aquela dracma perdida. E nós estamos perdendo as nossas dracmas dentro de casa. Nós estamos perdendo dentro de casa as nossas dracmas. Nós não estamos procurando como nós devíamos. Nós não estamos dando valor como nós deveríamos. Aquela mulher procurou e ela encontrou no tempo hábil aquela dracma. E eu quero dizer para você, igreja do Senhor, que se nós não despertarmos, nós não vamos mais achar as dracmas. Elas já vão ter ido embora. Elas já vão ter ido embora, irmãos. E eu digo para vocês, pastores, a igreja, ela não se forma apenas de novos convertidos.
nós precisamos cuidar daqueles, daqueles, dos filhos, dos filhotes das ovelhas. Aleluia! Não é vontade do Pai que nenhum destes pequeninos se perca. Amém, igreja? Guarde essa palavra em nome de Jesus. Obrigado. Deus abençoe. Ela vai descer agora, pastora Sni.